o senhor Sakai. Sim, sensei. Sakai. Sensei Ishikawa, isto é tudo obra da Tomoe? Tem andado ocupada com os mongóis dela. Uma mulher daqui chamada Ran sabe onde encontrar. Mostre-me onde. Como é que ela sabe onde fica o campo da Tomoe? Encontrou-o quando procurava alimento na floresta. Tem sorte de estar viva. E os que a acompanhavam foram mortos. O teu nome é Ran? Sim, senhores. Os mongóis que te fizeram isto eram liderados por um dos nossos? A Tomoe, não esquecerei esse rosto. Ela andava com um grupo de ladrões que viviam aqui. Isso não é possível. A Tomoe é da província de Umugi. Veio cá parar. O arco dela aterrorizou Otsuna durante anos. Dizia-se que ela conseguia abater um falcão no céu, vendada. O campo que encontraste, onde fica? A floresta, a sudoeste daqui. Entre o rio e a costa ocidental. Maldita seja. As lições que lhe dei, os segredos que partilhei, tudo em vão. Velho imbecil. Por que será que me mentiu? A Tomoe não lhe disse nada disto. Antes de lutarmos, ofereci-me para adotar a Tomoe como filha, torná-la samurai. Para alguém como ela, seria uma grande mudança. E eu tirei-lhe isso. Porque é mercenária. Porque eu lhe falhei. Ela voltou para a vida que conhecia. Pode até ter desistido de uma vida melhor, mas aterrorizar o próprio povo. Eu bem sei, Sakai. Sabe? Posso contar consigo para fazer o que é preciso. Temos um campo para ver. Temos de deter a Tomoe antes que reclame mais vida. A boa notícia é que a Tomoe regressou a um lugar que conhece, porque está desesperada. Tem o Império Mongol do seu lado. Quanto mais frustrarmos os esforços dela, mais provável será ela perder o apoio do Khan. Podemos usar isso a nosso favor, semear a discórdia entre eles. E se o fizéssemos, eu tomo a abandonasse a causa mongola. Se estivesse disposta a lutar contra os mongóis, ser-nos-ia útil. Seria útil, até ao ponto em que disputasse uma flecha nas costas. Aquela mulher disse que a Tomoe atormentava as pessoas aqui. Deve ter sido há anos. A Tomoe devia ser nova. Adolescente. E aguentar-se bem entre bandidos. Difícil para alguém com o dobro da idade dela. E nunca suspeitou de nada. Quando ela começou a estudar comigo, escondia uma faca na manga e guardava comida em segredo. Não percebo como não reparou nesses sinais. Houve outros. Quis tanto fazer dela a minha herdeira. Deixei de ver a verdade. Vamos, Nabu. O campo deve ser aqui perto. O terreno é perfeito para uma espera de arqueiros. Fica atento. Monta aqui.
Seja discreto e procure um sítio para observar o campo. Aqui em cima. Já vimos isto antes. O que vês? Flechas japonesas. Com certeza. Corpos usados para tiro ao alvo. Assinatura da Tomoe. Põe um fim a este campo. Fica atento à Tomoe. É só dar o sinal, sensei. Ficar escondido até atacares. Aqui recentemente. Investiga. Sensei, aqui. Ser a Tomoe. O sensei e o fantasma. Estou a ficar farto de vocês os dois. Os seus arqueiros estão mortos. Acabou. Cilar. Segue a Tomoe. Eu trato destes imbecis. Isto só acaba de uma forma. Continua a convencer-te disso. Não tens onde ir, Tomoe. Tens de te esforçar mais, Sakai. Mais rápido, Tomoe. Tomoe! És tu, Sakai. O novo lacaio. E tu és a hábil arqueira que ia ter uma vida melhor. E deixou-a. Foi isso que eu disse? Tomoe, por que estamos a falar? Para te avisar, para teres cuidado. O sensei tentou matar-me. Será igual contigo. Agradeço, mas vim acabar isto. Já acabou. Não tenho nada. Ninguém. Pousa o arco, Tomoe. Enlouqueceu? Não há sinais dela. Tenho que informar o sensei Ishikawa.
Isso é novo. Sakai, o que aconteceu? A Tomoe podia ter-me matado, mas não o fez. Tu deixaste escapar? Ela saltou de um penhasco. Eu via. Viste o que ela quis que visses? Parecia desesperada. E está, por nossa causa. E ela acha que o sensei me traía? Não me parece. Está a tentar semear a discórdia entre nós. E está a resultar. Não. Não está. Ótimo. Mas quando voltares a questionar, se farei o que é preciso. Questiona-te a ti primeiro. A Tomoe ainda não terminou. Eu diria que ela vai para norte para se mostrar favorável aos mongóis. Vamos segui-la.